Amigas crocheteiras, tudo bem? Para você que ainda não me conhece, muito prazer. Eu sou Lídia Pavelqueires e sejam bem-vindos a mais um vídeo dessa série maravilhosa Supply Mesa Posta especial de Natal. Olha que peça maravilhosa que eu vou compartilhar com vocês hoje, gente. É o Supla Floco de Neve de Natal, maravilhoso e dá um charme todo especial às nossas mesinhas. Eu espero que vocês gostem desse vídeo e não esquece, se inscreve aqui no canal para você não perder os próximos vídeos da nossa série especial de Natal. Serão peças totalmente voltadas para o clima de Natal, para você arrasar nas suas mesinhas e também nas suas encomendas. Deixa para mim nos comentários o que vocês acharam dessa peça. Esse fundo azul, gente, eu coloquei só para que vocês pudessem visualizar melhor a nossa peça, tá bom? É improvisado aqui. Me segue em tempo real lá no Instagram, @decorandoap. Se você tiver alguma dúvida desse vídeo, deixa para mim nos comentários que eu vou responder todos com certeza. Agora roda a vinheta e vamos produzir o suplá floco de neve de Natal. E para produzir essa peça, eu utilizei o barbante barroco na cor branca, na espessura número 4. A agulha que eu utilizei foi a 3,5 milímetros. Para começar o nosso suplá floco de neve, vamos fazer a laçada inicial. E aqui nós vamos subir 4 pontinhos de corrente. E vamos fechar com um ponto baixíssimo, onde nós iniciamos. Feito isso, vamos subir mais 3 pontos de corrente, que equivale a um ponto alto, mais 2 correntes, que será a separação, laço a agulha e faço mais um ponto alto. 2 correntes de separação, laço a agulha e faço mais um ponto alto. 2 correntes de separação, laço a agulha e faço mais um ponto alto. Dentro desse círculo, nós vamos fazer um total de 6 pontos altos. Aqui já fiz um, dois, três, quatro, cinco. Estamos no último, 2 correntes de separação, laço a agulha e vamos fazer o sexto ponto alto. Feito isso, 2 correntes de separação, vamos fechar no terceiro ponto onde nós iniciamos essa carreira, fechando assim com um ponto baixíssimo. Coloquei aqui esse fundo azul para que vocês possam ver melhor. Arrematei aqui a nossa carreira, que eu fiz 6 pontos altos separados por 2 pontos de corrente. Fechei com um ponto baixíssimo e agora vamos subir 3 pontos de corrente. Laço a agulha e nesse espaço aqui nós iremos fazer 3 pontos altos. Vamos fazer aqui o nosso primeiro, sendo que o ponto alto do meio nós iremos fazer um ponto picô. Fiz aqui o ponto alto, mais 3 pontos de corrente e fecho aqui com um ponto baixo. Laço a agulha ainda nesse mesmo espaço, trabalho o terceiro ponto alto, ficando desta maneira. 3 pontos altos e o ponto do meio é um ponto alto com picô, do lado um pontinho alto. Sobre o ponto alto que nós fizemos na carreira anterior, vamos laçar a agulha e fazer mais um ponto alto. Chegamos novamente no espaço e aqui nós iremos trabalhar os 3 pontos altos, sendo que o ponto do meio nós iremos fazer um picô. Fazendo aqui o picô, 3 pontos de corrente, fechei aqui com um ponto baixo e faço o terceiro ponto alto dentro desse espaço aqui. Nesse ponto alto, faço novamente um ponto alto sobre ele, e essa sequência eu vou repetir por toda essa volta. Sempre no espaço nós fazemos 3 pontos altos, lembrando que o ponto do meio nós iremos fazer um ponto picô. Sob cada ponto alto faremos um ponto alto
E nos espaços repetimos novamente, um ponto alto com picô e um ponto alto. No ponto alto, um ponto alto, e fazemos isso até chegar aqui onde nós iniciamos essa carreira. Chegado nesse ponto, é só fechar com um ponto baixíssimo e eu já volto com vocês para mostrar a próxima sequência. Chegado ao ponto em que nós iniciamos a nossa carreira, fecho. Fecho com um ponto baixíssimo. Fechada assim a nossa sequência, para a terceira carreira, vamos subir três pontos de corrente. Um ponto de corrente que será separação, laço, agulha, e sob esse mesmo ponto, repito mais um ponto alto. Sete pontos de corrente, dois, três, quatro, cinco, seis e o sétimo. Laço, agulha, vou pular esses três pontos aqui e no próximo, vou fazer um ponto alto. Uma corrente de separação, laço, agulha, e no mesmo ponto, repito um ponto alto. Sete correntes de separação, dois, três, quatro, cinco, seis e o sétimo. Laço, agulha, eu vou pular esses três pontos que nós trabalhamos dentro desse espaço da carreira anterior. Pulo esses três pontos aqui, e no próximo, eu faço um ponto alto. Uma corrente de separação, laço, agulha, e nesse mesmo ponto, repito o segundo ponto alto. E essa sequência vai se repetir por toda a volta. Sete pontos de corrente, pula três pontos, e sobre o quarto ponto, você faz dois pontos altos, com uma corrente de separação entre um ponto alto e outro. Sete pontos de corrente, pula três pontos, faz um ponto alto, uma corrente de separação e novamente sob o mesmo ponto, mais um ponto alto. Chegando aqui, fecha com um ponto baixíssimo. Vou fazer aqui a minha sequência e já volto com a quarta volta para mostrar para vocês. Fechada a carreira com um ponto baixíssimo, para a próxima sequência, nós vamos fazer nesse espaço aqui, vamos dar um pontinho caminhando para que a nossa linha fique dentro desse espaço de correntes. E aqui nós vamos subir três pontos, que equivale a um ponto alto. Laço, agulha, e vou trabalhar aqui dentro mais três pontos altos. Totalizando aqui quatro pontos altos. Uma corrente de separação, laço, agulha, e ainda nesse mesmo espaço, repito mais quatro pontos altos. Três. E o quarto ponto. Feito o quarto ponto, eu faço uma corrente de separação e venho nesse espaço aqui, prendo com um ponto baixo. Repito uma corrente de separação, laço, agulha e já sigo para trabalhar entre os pontos altos. Faço aqui essa mesma sequência de quatro pontos altos, separados por um ponto de corrente, e repito, ainda dentro desse espaço, mais quatro pontos altos. Três. E o quarto. Uma corrente de separação, laço, agulha, e no mesmo espaço, vou repetir a segunda sequência de quatro pontos altos. Uma corrente de separação, nesse espaço de correntes, eu prendo aqui com um ponto baixo. Repito uma corrente de separação e sigo para trabalhar novamente entre um ponto alto e outro. E essa sequência se repete por toda a sequência, chegando ao início da carreira, fecha com um ponto baixíssimo. E eu já volto para mostrar como que vai ser a próxima carreira para vocês. Chegada ao final da carreira, fiz o ponto baixo nesse espaço de sete correntes, uma corrente de separação. E fecho no terceiro ponto de corrente com um ponto baixíssimo. Faço uma corrente, laço a agulha e entro direto
para o espaço entre os quatro pontos altos. Faço um ponto alto, laço a agulha e vou repetir aqui dentro quatro pontos altos. Diferente da carreira anterior, que nós fizemos uma corrente de separação, nós iremos fazer duas correntes de separação, laço a agulha e ainda nesse mesmo espaço, vamos seguir trabalhando aqui esse leque. Quatro pontos altos, duas correntes de separação e novamente quatro pontos altos. Laço a agulha e faço o quarto ponto. Duas correntes de separação, também é diferente da carreira anterior, aqui eu faço duas correntes de separação. Repito um ponto baixo sobre o ponto baixo da carreira anterior. Duas correntes de separação, laço a agulha e sigo trabalhando novamente no espaço, fazendo o leque de quatro pontos altos, duas correntes de separação e novamente quatro pontos altos. Duas correntes e vou fazer novamente aqui os leques. Três e o quarto. Duas correntes de separação, repito o ponto baixo sobre o ponto baixo. Duas correntes, laço a agulha e sigo para trabalhar no espaço leque de quatro pontos altos com duas correntes de separação. E essa sequência nós iremos fazer por toda a volta, chegando ao final. Faço duas correntes de separação, fiz aqui o ponto baixo, duas correntes de separação e eu vou fechar com um ponto baixíssimo no primeiro ponto alto que nós fizemos do nosso leque de quatro pontos altos. Faço um pontinho, laço a agulha e entro no espaço de duas correntes que fizemos entre um leque de quatro pontos e outro. E dentro desse espaço eu repito quatro pontos altos. Três e o quarto. Duas correntes de separação e nesse mesmo espaço, quatro pontos altos. Três e o quarto. Faço três correntes de separação sobre o ponto baixo, repito um ponto baixo. Três correntes de separação, laço a agulha e sigo trabalhando, repetindo os quatro pontos altos com dois pontos de separação. Dois. Três. E o quarto. Duas correntes de separação, laço a agulha e repito aqui os quatro pontos altos. Dois, três e o quarto. Três correntes de separação, repito, ponto baixo sobre ponto baixo. Três correntes de separação, laço a agulha e sigo para trabalhar os quatro pontos com duas correntes de separação e novamente quatro pontos. Essa sequência eu farei por toda a volta. Chegando aqui, nós vamos finalizar com um ponto baixíssimo, assim como nós fizemos na carreira anterior e que eu mostrei aqui para vocês. Fechada a carreira anterior, eu faço um ponto de corrente, laço a agulha e sigo nesse espaço trabalhando quatro pontos. Um, dois, três e o quarto ponto.
duas correntes de separação, laço a agulha nesse mesmo espaço, trabalho mais 4 pontos. 2, 3 e o quarto ponto. Faço 4 pontos de corrente e repito, ponto baixo sobre ponto baixo. Faço o ponto baixo sobre ponto baixo, mais 4 pontos de corrente, laço a agulha e sigo novamente para o espaço entre os 4 pontos altos, trabalhando 4 pontos altos, 2 pontos de corrente, 4 pontos altos. Faço 4 pontos de corrente, repito, ponto baixo, 4 pontos de corrente e seguimos novamente para a sequência dos leques, trabalhando 4 pontos altos com 2 pontos de corrente, que é a separação, e mais 4 pontos altos. Isso nós iremos fazer por toda a carreira, chegando aqui onde nós iniciamos a peça, fechamos com um ponto baixíssimo, assim como tenho mostrado na carreira anterior para vocês. A quarta carreira, trabalhada com um leque de 4 pontos altos, 2 correntes de espaço e novamente 4 pontos altos, nós iremos fazer como a anterior. Fazemos aqui a nossa sequência de leques, 4 pontos separados por 2 pontos de corrente, novamente 4 pontos altos. Chegando aqui na sequência das correntes, nós iremos fazer 5 pontos de corrente, 3, 4, 5. E repete ponto baixo sobre ponto baixo, 5 correntes de separação, 4, 5, laço a agulha e sigo para a sequência trabalhar os 4 pontos altos separados por 2 correntes de separação. Isso nós iremos fazer por toda a quarta volta, essa sequência. 2, 3. 4, 2 correntes, laço a agulha e repito novamente nesse espaço os 4 pontos altos, seguindo aqui com o nosso leque. A única diferença entre a carreira anterior e essa carreira é somente o número de correntes de separação, que nessa carreira nós iremos trabalhar 5 pontos, 2, 3, 4, 5 e fecho com um ponto baixo. Isso por toda a sequência. 3, 4, 5. E aqui, chegando ao início, nós fechamos com um ponto baixíssimo no primeiro ponto alto que nós iniciamos o nosso leque. E assim que tá ficando a nossa peça, já tá tomando forma do floco de neve de Natal, nosso suplá floco de neve de Natal. E para trabalhar a próxima sequência, nós vamos fazer da mesma forma, um pontinho de corrente, laço a agulha e entra direto para o espaço do nosso leque de 4 pontos, repetindo aqui os 4 pontos separados por 2 correntes de separação, 3 e o quarto ponto, 2 correntes de separação, laço a agulha. E sigo nesse mesmo espaço, trabalhando aí o outro lado do nosso leque, que são os 4 pontos altos. 2, 3 e o quarto ponto. Para essa sequência, nós iremos fazer 7 pontos de corrente. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e o sétimo. Repete ponto baixo sobre ponto baixo. 7 correntes, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e o sétimo. Laço a agulha, entro para a sequência trabalhar o nosso leque de 4 pontos separados por 2 correntes. 2, 3 e o quarto. 2 correntes de separação, laço a agulha e sigo para o próximo trabalhar aqui também os 4 pontos. 2, 3 e o quarto.
7 pontos de corrente, 2, 3, 4, 5, 6 e o sétimo. Repete, ponto baixo, sub ponto baixo. Novamente, 7 correntes, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, laço a agulha e sigo trabalhar a nossa sequência aqui de leques, que são 4 pontos altos, separados por 2 correntes de separação. E esse é o formato da nossa peça que está ficando, vou trabalhar essa sequência por toda a carreira, chegando aqui, fecha com um ponto baixíssimo. Finalizada a quinta carreira da sequência de leques, nós seguiremos por mais 5 carreiras. A única diferença vai ser nessa questão das... vai ser na parte das correntes. Iremos seguir por todas as sequências 4 pontos altos, 2 correntes de separação e 4 pontos altos. A única coisa que vai mudar, como eu falei para vocês, é na parte das correntes, que serão aumentando sempre de 2 em 2. Então, eu mostrei para vocês aí, fazendo a sequência com 4 pontos altos, 2 correntes, 2 correntes de separação e 4 pontos altos. Nessa parte, mostrei 7 correntes. Na próxima carreira, será com 9 correntes. Na carreira seguinte, será com 11 correntes, com 13 correntes, com 15 correntes e 17 correntes. Vou deixar aqui um print na tela com os pontos, anotado todos os pontos certinhos de cada sequência. Vou deixar tudo aqui na tela indicando para vocês a quantidade de pontos certinho, para que vocês possam tirar aí um print ou até mesmo anotar, assim como vocês preferirem. Trabalhada as 10 carreiras nessa sequência dos leques com correntes, nós iremos seguir, faço uma corrente de separação, laço a agulha e entro para o nosso leque aqui para fazer já as pontas do nosso floco de neve. Fiz um ponto alto, nesse primeiro ponto eu faço mais 4 pontinhos de corrente e nesse ponto eu faço um picô. Laço a agulha e faço novamente um ponto alto, só que esse não trabalharemos picô. Laço a agulha, mais um ponto alto, 4 pontos de corrente, 3, 4 e fecho fazendo um ponto picô. Opa! E fecho fazendo um ponto picô. Laço a agulha. E trabalho aqui o quarto ponto alto. Uma corrente de separação. E faço mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pontos. Pulo o primeiro e fecho fazendo aqui um ponto picô. Uma corrente de separação, laço a agulha e nesse mesmo espaço trabalho um ponto alto. Laço a agulha no mesmo espaço, mais um ponto alto. 4 pontos de corrente, 2, 3, 4 e fecho fazendo assim um picô. Laço a agulha, mais um ponto alto. Laço a agulha, faço mais um ponto alto. Um, dois, três, quatro. E fecho fazendo um ponto picô. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 pontos de corrente e seguimos para trabalhar nesse ponto em que nós trabalhávamos um ponto baixo. Fiz primeiro um ponto baixo para prender a nossa corrente. Faço 1, 2, 3,
quatro, cinco, seis e fecho fazendo um picô. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntes e fecho fazendo um picô. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e fecho fazendo um picô. 17 pontos de corrente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Laço a agulha e vou trabalhar no espaço que era o leque das carreiras anteriores. Fiz um ponto alto, um, dois, três e quatro pontos de corrente e fecho fazendo um picô. Laço a agulha, trabalho um ponto alto, laço a agulha, mais um ponto alto. Um, dois, três, quatro e fecho fazendo outro picô. Então, nas pontas do nosso floco de neve de Natal, nós iremos trabalhar o primeiro ponto alto com picô, o ponto seguinte sem picô, o ponto do meio com picô e o quarto ponto sem picô. Então, nós sempre vamos ir intercalando, vamos intercalar com picô, ponto alto sem picô, ponto com picô, ponto sem picô. Uma corrente de separação e 10 correntes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E fecho fazendo um ponto picô. Uma corrente de separação, laço a agulha e trabalho um ponto alto. Um ponto alto sem picô. Laço a agulha, outro ponto alto. Ponto alto dessa vez com picô. Um, dois, três, quatro. E fecho fazendo um ponto picô. Laço a agulha, mais um ponto alto. O terceiro ponto sem picô. Laço a agulha. E o quarto ponto com picô. Um, dois, três e o quarto. Fecho com um ponto baixo, fazendo um ponto picô. 17 pontos de corrente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Fecho com um ponto baixo para prender nossa sequência de correntes. E faço 6 pontos de corrente. 2, 3, 4, 5, 6. Fecho com um ponto baixo, fazendo um ponto picô. 10 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fecho fazendo um ponto picô. 6 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. Fecho fazendo um ponto picô. Ficando dessa maneira aqui a nossa peça, vamos fazer essa mesma sequência por todas as outras pontas, chegando aqui onde nós iniciamos. Vou fechar com um ponto baixíssimo, vou fazer aqui a minha peça e volto para mostrar o resultado para vocês. Feito a nossa carreira, fazendo as pontinhas do nosso suplá, floco de neve de Natal. Vou cortar aqui o nosso fio, puxei. Vou conduzir esse fio aqui atrás para fazer os arremates na peça. E é assim que fica a nossa peça. Olha só que linda que ela fica.
as pontinhas ficam certinhas, fica muito bonito. E esse tipo de supply é indicado para mesinha de café da manhã, tá? Porque ele tem um tamanho de ponta a ponta, ele dá o mesmo tamanho das peças de supply. Porém, como ele tem essa profundidade aqui para poder formar as pontas, mostra ainda as pontas. Esse é um prato quadrado grande, mas ainda não é aquele gigantão. E com o prato de sobremesa, fica muito mais evidente o formatinho do nosso floco de neve. E aí vocês podem variar as composições das mesinhas de vocês. Fica muito bonito e delicado. Fica muito bonito e delicado, olha só. Vocês podem variar nas composições, usar as cores que vocês quiserem. E se quiser dar até um charme a mais, pode fazer aplicação em pedrarias aqui. E se vocês quiserem dar um toque ainda mais especial na peça, façam aplicação com pérolas, que fica muito bonito também, olha só. E aí também fica a critério da encomenda de vocês. Pode fazer com ou sem pedrarias. Fica muito bonito também, dá um toque a mais, dá um detalhe para a peça. Eu achei maravilhosa. Deixa aí para mim nos comentários o que vocês acharam dessa peça. Se você gostou, não esquece de se inscrever aqui no canal para você não perder os próximos vídeos dessa série maravilhosa, que é a nossa série Supply Mesa Posta Especial de Natal. São peças voltadas aí pro tema de Natal, né, pro clima natalino, para você deixar ainda sua mesa muito mais bonita e também arrasar nas encomendas. Me segue em tempo real lá no Instagram, é @decorandoap. Eu vou amar ter vocês por lá também. Dúvidas, deixa aqui para mim nos comentários, que eu sempre respondo todo mundo com as perguntas. Eu sempre tento vir aqui e responder todas vocês. Eu espero muito de todo meu coração que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo com alguma amiga que está aprendendo crochê ou que já sabe fazer e quer peças diferentes. Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Que linda, gente. Tô encantada. Maravilhoso.